mora insônia, pois quem dorme sonha, quem vive é ali. Fala galera, beleza? Estamos nós aqui de novo, ó. Já tomamos uns pingos d'água ali. Começou a chover agora. Sorte que, quer dizer, tem mais duas entregas ainda, né? Mas a outra lá onde eu entrego é coberto. Nossa, ontem choveu bastante também, ontem alagou tudo, né, que eu tinha mostrado lá pra vocês no vídeo, e hoje de novo. Meu Deus do céu, tá complicado. Tomara que não alague as ruas. Vou virar a câmera ali e mostrar pra vocês. Tá cruel o negócio. Ó, é água, é água. Tá forte o negócio. Não sei como é que vai ficar o áudio aí por causa do barulho da chuva. Vou gravar um pouquinho aí só pra ter uma noção. Queria passar a cera nela hoje, né? Passar uma massa de polir, mas pelo jeito já não vai dar certo. Já começou a... Tomara que não alague, né? Porque aqui tá uma embaçação. Chove um pouquinho, alaga lá na frente, lá. Aí tem que andar desviando e... Mas tomara que não. As portas ali, aquele dia eu passei desengripante, não sei se foi o desengripante ou porque pegou chuva de novo, né? Já ontem também pegou um monte de chuva. Nossa, tá fazendo um barulhão para abrir as portas e a suspensão também, nossa, tá cruel. A barulheira aqui, olha, foda. Tem que dar um jeito de levantar ela pra ver o que pode ser com esse barulhão, né? Feia a situação. Não sei como é que vai ficar o áudio, galera. Mas começa a fazer muito barulho, ó. Já começa assim, daqui a pouco começa a querer chover pedra. Quase 37, hoje meio atrasado. Terça-feira, essa parte aqui eu fui, daí parou aqui, não ia nem pau, tive que desviar, encheu d'água ali, mas agora já aliviou a chuva, não tá aquela chuva grossa igual aquele dia. Vamos ver, às vezes lá pra onde eu moro nem tá chovendo. O duro que daí molha a gabina, né, pra polir é ruim. Não sei se rola polir com a gabina molhada. Polir não, né? Passar massa só. Essa parte aqui, essa baixada aqui, aquele dia tava tudo alagado. Daí não passava ninguém, ferrou. Beleza? Já voltamos pro vídeo aí. Já aliviar essa chuva aí, senão fica muito barulho e não dá pra entender nada que a gente fala. Valeu! Galera, voltamos as gravações, já vamos entrar em Pinhais aqui, ó. Tá sequinho, ó. Pra cá não choveu nada, aparentemente. Nós estava lá em Curitiba, torozão d'água. Vamos ver pra lá, parece que não. Agora nós vamos pra Piraquara, daí depois vamos pra São José. Vamos ver se não vai chover, né? Aparentemente, ó, tem um pouco de nuvem lá, mas tá de boa. 5h30. Vamos ver se eu consigo começar a polir a gabine dela. Tentar tirar uns riscos da porta ali. Engraxar essas portas que tá fazendo um barulhão. Chegando em casa eu mostro daí. Beleza? No demais, vamos que vamos. Ó galera, estamos no contorno agora, Piraquara, sentido São José. Tem umas nuvens lá, mas tá bem de boa.
manhinha do gato aqui. Quase 6 horas já. Acho que vai dar boa. Chegar em casa, passar, tentar engraxar essas portas ali, ver se para esse barulhão ali. E começar a passar uma massa de polir nela. Pra quem conhece, aqui é o contorno, sentido São José, Curitiba, né? Vai para Ponta Grossa, Araucária. Beleza? Tá, conversamos aí. Então, galera, eu passei, eu esqueci de gravar, mostrar ali como é que tava, mas ó, acabou o barulho. Desengripante é, tem hora que você passa no lugar de melhorar ele. Ó, nossa, tava fazendo uma ringideira. Agora aqui ficou com um barulhinho só, mas é que tá gasto aqui, ó. Não sei se mais pra frente eu vou ter que... Tava bem pouquinho, vendo ali, ele tá mexendo no pino ali, ele dá um estralo, ó. Viu, ele tá com jogo, mas isso é de menos. Agora eu vou começar a passar uma massa de polir aqui, mas eu vou ter que sair, vou lá comprar pão. Vamos ver se não choveu, mas daí fica pro próximo vídeo, beleza? Beleza, galera? Esse foi o vídeo de hoje, hein? Agradecer a galera inscrito no canal. Quem não é inscrito, se inscreve. Deixa lá seu like lá pra ajudar nós. E é isso aí. Qualquer novidade a gente vai passando pra vocês, beleza? Fica todos com Deus aí, tudo de bom. Até o próximo vídeo. Minha lombra.